Meditação sobre o 2 Coríntios capítulo 4, dos versos 16 ao 18. Se você ainda não é inscrito no nosso canal, clique no botão abaixo do vídeo, vai lá no inscrever-se e ao lado vai aparecer um sininho. Não esqueça também de clicar no joinha para deixar o seu like nesse vídeo. 2 Coríntios 4, 16 ao 18. Meu irmão, minha irmã, companheiros diários de meditação, de devocional, quero convidá-los uma vez mais a nos alimentarmos espiritualmente, ouvirmos a voz de Deus, pensarmos na Bíblia. E hoje eu quero encorajá-lo, encorajá-la e te dizer: não desanime. Esse texto de Paulo, que foi um líder extraordinário e que na sua caminhada abriu mão de tanta coisa, como por exemplo saúde e conforto, ele sentiu-se em grandes dificuldades, ele externa isso na palavra. Ele que abriu mão de calmaria e certezas, isso tornou ele muitas vezes perplexo. Ele que abriu mão de paz, de aceitação, porque foi perseguido. Ele que abriu mão de poder e estabilidade, porque ele por vezes estava abatido, ele fala. Ele que abriu mão da sua própria vida, porque carregava a marca da morte de Cristo, perplexo sobre si, também prosperou muito. Paulo nunca esteve preso a ninguém, nunca ficou desesperado e nunca desistiu de seus propósitos. Ele também nunca foi destruído, perplexo, e ele recebeu a vida de Jesus. Paulo é um grande líder que pinta um grande quadro para mim e para você. Na perspectiva de Paulo, o sucesso tem, o êxito, a vitória, tem menos a ver com os nossos dons e talentos do que com a nossa perspectiva. Paulo nos ensina a não desanimar. Ele aponta para nós que o progresso, o êxito, a vitória nem sempre é perceptível. E que as lutas que nós atravessamos, elas tendem a nos fortalecer se nós não desanimarmos. Paulo fala para que nós fixemos os nossos olhos naquilo que é invisível, porque o valor daquelas coisas que a gente não pode ver é muito maior do que as que a gente consegue enxergar. Por trás dessa palavra glória, na cabeça de Paulo, estava uma palavra hebraica que significa tanto glória quanto peso. Logo, em comparação com o peso imenso da glória, toda a tribulação se tornava muito leve para Paulo. O fruto final é o viver eterno ao lado do nosso Senhor Jesus. Portanto, esse prêmio, esse alvo, faz com que qualquer luta que a gente passe por aqui possa ser chamada de leve e momentânea tribulação. Talvez o que muitos de nós chamaremos de sofrimento quase impossível de ser experimentado por um ser humano se transforme em alguma coisa leve quando comparado ao fruto, ao resultado, ao prêmio da nossa perseverança até o fim. É fato que a vida cristã, ela não está desassociada do sofrimento, meu irmão e minha irmã. É inegável que nós vamos sofrer, que Deus nos chamou para uma vida de gozo já nessa terra, de bem-estar, de só alegrias. Não há lugar para essa anestesia na nossa vida. O hedonismo, a busca incessante pelo bem-estar, por uma vida sem dor, leve, é uma fantasia que não tem respaldo nenhum nas Escrituras Sagradas. No entanto, a renovação do nosso homem interior, do nosso ser espiritual, ela é uma garantia de que todo homem e mulher que tem a consciência de que é peregrino, é passageiro nessa terra, porque a pátria que a gente busca está nos céus. E, portanto, se o nosso coração estiver forte, nossa jornada continua, ainda que a gente sofra de uma forma imensa, intensa. Então, essa comparação entre o homem exterior e o homem interior
e o fortalecimento do homem interior, ainda que o homem exterior vá definhando, é o que dá o ritmo, o tônus na nossa jornada. E aí Paulo vai dizer que por essa razão ele não desanima. Embora ele reconhecia que as lutas desgastavam o nosso exterior, o nosso físico, mas no entanto o interior, à medida que ia percebendo que a vitória estava mais perto, iria se renovando a cada dia. Então, meu irmão, minha irmã, os sofrimentos, as aflições são leves e momentâneos quando a gente ganha essa perspectiva. E eles não vão durar por muito tempo. Entretanto, esse curto tempo de angústia vai resultar em nós uma glória eterna, para sempre. Vale a pena esse sofrimento. Vale a pena morrer para que outros possam viver. Vale a pena pagar o preço. Vale a pena abrir mão do eu para que muitos ganhem. Vale a pena, como a semente, morrer para que ela dê muitos frutos. Portanto, nós não devemos olhar para aquilo que nós vemos, mas olharmos para aquilo que a gente não vê. Pois aquilo que a gente vê dura um pouquinho, está passando, mas o que não se vê durará eternamente. Então não desanime, meu irmão e minha irmã, você está no caminho certo. A leve e momentânea tribulação, por mais quente que esteja a fornalha, mas vai produzir para você um peso de glória para a eternidade. Não desista, não desanime. Deus te abençoe. Até a nossa próxima meditação.